Aniversário, aniversário, aniversário. Tirou. Fala comigo, meu povo. Tudo bom com vocês? Gente, quando eu estou com óculos é porque a parada vai ficar séria. Esquece. Vocês fizeram várias... Vocês mandaram várias perguntas lá no meu Instagram e hoje eu vou responder cada uma delas. Vai fazer festa de 2 anos do herdeiro? Não. Vamos. Eu quero. Mentira, gente. Brincadeira. Assim, é claro que vamos fazer, mas não na dimensão que foi a festa de 1 ano. É, um pouco maior. Vai ser uma festa mais simples, com certeza, gente. Qual foi sua maior dificuldade com o Davi? Manda beijo pra Clarinha. Te amo muito. Um beijo, Clarinha. Minha maior dificuldade com o Davi, sem dúvida nenhuma, foi a introdução alimentar dele. Porque, cara, sério, o Davi, ele demorou... Ele começou com 6 meses, né, a introdução. Só com 8 meses que ele foi comer, assim, de verdade. Agora, né? Também não para mais. É, agora não parou mais. Não deu nada, gente. Quer participar. Se não participar, ele grita. Ele fica gritando, vai. É... essa é polêmica, já? Ah. Tem briga com algum influenciador ou youtuber? Briga, gente? Não, porque assim, eu sou muito paz e amor. Então, tipo, briga de discussão, não tem briga. Mas é claro que já me decepcionei, sim, com pessoas que eu achava que era de um jeito... Ele quer pedir... achava que era de uma forma. E aí eu vi que não era nada daquilo, sabe? Tipo, já me decepcionei com pessoas desse meio. Algumas vezes. Algumas vezes, não foram poucas, infelizmente. Com mais de uma pessoa. Pois é. Vai. Do nada, o vídeo das perguntas virou um pentice comigo. Vai. Vai, deixa eu tirar esse óculos. Ah. Vamos lá, essa também é polêmica, tu vai falar a verdade. Ah. Você tá grávida de novo? Gente, por que vocês estão perguntando isso? Será que estão sentindo alguma coisa? Sei lá, né? Cara... Ih, a cara do... tá cagando no meio do vídeo. Pelo cheiro, acho que já foi, gente. Já, já, ainda bem, ainda bem que o vídeo não tem cheiro. Ainda bem que vocês não estão conseguindo sentir o cheiro daí, mas acho que terminou. A gente tava sentindo muito isso esses dias, sabia? Que eu poderia estar grávida. Na real mesmo, eu não sei se eu estou, gente. Eu acho que não. Mas o Felipe acha que sim. Mas eu acho que não estou, tá? E se eu estiver, com certeza vocês vão saber. Logo, logo. Ainda não fiz teste, não fiz nada. Mas eu acho que eu não tô, não. Vamos fazer o teste? Tô grávida, não. Ele quer fazer o teste. Eu quero. Por mim, espera, porque eu acho que não. Por mim, faz logo. Tá, vai, vai, próxima. Amanda, linda do meu coração, tem quantos anos? Só vou responder porque ela falou o início, ela soube conquistar, entendeu? A Amanda, linda do meu coração. Falar a verdade, né? Ah, depois que tu responder, ela vai falar, Amanda, velha do meu coração. É, tem que falar a verdade. Gente, eu tenho 29 anos. Esse quase ano, 30. Eu vou 30. Vocês têm noção disso? Vai ter festa? Vai ter festa? 30 anos pra mulher é o 15 anos versão 2.0, entendeu? Então, e aí, vai ter festa? Tem que ter uma festa de 15 anos. É, não teve de 15, né? De 30 ou. Fátima Tomás perguntou, qual é a sua mania mais engraçada? Cara, assim, deixa eu tentar pensar. Mania, eu acho que eu não tenho, assim, mania engraçada, não. Mas um costume que eu tenho, que o Felipe já até sabe, toda vez que eu como doce... Tem que beber água. Sim. Assim, se me der um pedaço de bolo de aniversário, eu não vou querer comer o bolo com refrigerante, eu quero comer o bolo com água. Se eu tô comendo uma barra de chocolate, gente, eu gosto de comer barra de chocolate, ó... Uma mordida na barra, um gole na água. É a única hora do dia que ela bebe água. Cara, eu amo beber água comendo doce. Um brigadeiro, gole de água, não sei o quê. É uma mania minha. Por isso tá bebendo muita água, né? Doce, tá comendo. A Isabela perguntou. Linda, na verdade ela falou primeiro. Linda família, Deus abençoe sempre vocês. Davi, muito lindo. Você tem quantos irmãos? Beijos. 2 irmãos, meu amor. Um beijo.
pra você, obrigada por acompanhar. Eu tenho quanto? Eu tenho a Cel, né, a Celeste, minha irmã, que é só por parte de pai, tá, gente? A Celeste não é minha irmã por parte de mãe, não, é por parte de pai. E o Douglas é por parte de mãe e de pai. Eu tenho só 5, né? O Felipe tem o que você sabe, é, né? Que eu às sei. Vezes você pode ter até mais. Amanda, quem mandou essa pergunta foi a Jaciele. Ela falou que é só fã, pediu um beijo. Ah, eu já sei pelo nome. Um beijo, meu amor. Ela comenta em tudo, viu? Vamos lá, pretende fazer tatuagem? Ai, não pretendo, gente. Inclusive, eu tenho 3, né? E me arrependo de ter feito. De verdade. Se fosse hoje em dia, com a cabeça que eu tenho hoje, eu não teria nenhuma. Sério? É. Tem uma que eu me arrependo mais, né? Mas, assim, não teria nenhuma mesmo. Ele pegou um real da minha bolsa. Vai comprar bala? Eu tenho vontade de fazer a tatuagem do Davi, eu já te falei. É, né? Então, o Felipe agora que tá com vontade de fazer. E eu já falei pra ele, não faz. É porque eu não tenho. Eu queria ter a sensação de saber como é que é. Do Davi e do Vasco, eu faria. Ah, não faz não. É, tu já fez 3, né? Você já ama ele, não tem necessidade de demonstrar dessa forma. É pra eternizar na pele. Ah, não. Amanda, o Davizinho já parou de mamar no peito? Manda um beijo para o Matheus. Beijo, Matheus. Davi não parou e nem sei quando ele vai parar, tá? Porque se tem uma coisa que ele ama, gente, é o pepito. Não é nem fome, né? Porque ele janta, come bem, é mais... É, como... ele tem aquela conexão. É um apego. Isso. Olha, essa daqui não é uma pergunta, é uma convocação, hein? Eita. Amanda, você pode fazer uma semana de vídeo todo dia? Amo seus vídeos. Cara, quando vocês falam, é porque eu tenho que fazer. Sabe quando você sabe que tem que fazer uma coisa e você não faz? Então, essa sou eu. Mas eu já tô me planejando aqui com o Felipe que eu quero, em 2 meses diferentes, fazer o Amanda todo dia, tá? Ainda esse ano, galera. Então se preparem aí que a gente vai dar o nosso máximo, né, amor? Setembro, bora? Então... O Felipe já falou 1, 2 meses. É porque é o mês do nosso aniversário. Nosso aniversário. Seu aniversário. Tirou? Não pode botar na boca. Meu Deus, quase cagou dinheiro. Tá vendo como a mamãe tem que estar atenta em cada milésimo? Vamos encerrar, né? Depois dessa aqui, gente, vocês entendem como que funciona a mente, os divertidamente da minha mente? 24 horas. Os divertidamente da cabeça da mãe é diferenciados, meu amor. A gente evita um acidente fatal todos os dias. Se o divertidamente fosse na cabeça de uma mãe, não seria divertidamente, seria... Loucuramente. Não. Ansiosamente. Ansiosa não, como é que se diz? Loucuramente. Tensamente. Enfim. É isso, galera. Um super beijo, inclusive, quero assistir esse filme. Me conta aqui embaixo nos comentários se tu já viu, se é maneiro. Não, sem spoiler. Sem spoiler, né? Por favor. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tchau!